Então, hoje é o 23º domingo do tempo comum. O cenário desse domingo diz que Jesus está a caminho de Jerusalém e grandes multidões estavam seguindo Jesus. Talvez sem saber muito bem quais as exigências desse caminho. Então, Jesus diz para eles, né? Eu vou contar uma história para vocês. Ele diz assim: olha, se alguém for construir uma torre, e as pessoas construíam quando tinha uma vinha grande, era um pouco para vigiar, né? Desde os animais, raposas que vinham comer as uvas, ou ladrões. Então a torre era para vigia. Ele diz: bom, alguém que começa a construir a torre, mas sem fazer as contas direito, e aí, no meio da torre, ele para porque não tem mais dinheiro. Ele diz: as pessoas têm que saber as condições, o custo. Então, seguir Jesus, a gente tem que medir se a gente não está fazendo uma loucura, se nós estamos tomando em conta tudo o que precisa. E ele deu outro exemplo. Diz: olha, você vai para a guerra e você tem 5 mil homens e do outro lado tem um rei com 20 mil. Você acha que dá certo fazer uma batalha ou você vai ter que ir lá e negociar? Então Jesus diz: a gente tem que ter lucidez, realismo, pé no chão quando vai tratar as coisas do reino, o seguimento. Toda aquela multidão que vinha estava indo meio sem saber porquê. E Jesus aí vai para uma coisa muito mais profunda. Quem quer me seguir, deixa pai, mãe, irmãos, mulher, campo. É como que dizendo, ele está nas últimas, os 3 semanas para chegar para a morte. E Jesus diz: bom, mas se alguém quer vir, agora tem que tomar uma decisão. Então, essas duas parábolas e o segmento de Jesus é para a gente medir as coisas e tomar a decisão radical. E Jesus diz uma palavra que hoje é bastante incompreensível para quase todos nós, né? Ele diz assim: quem quiser me seguir, tome a sua cruz e vem atrás de mim. A gente não gosta disso, né? A gente quer alegria, felicidade. Então, falar da cruz, a gente tem que ser realista também, né? Cada um de nós nessa pandemia perdeu gente querida, chorou, né? Uma doença grave, um acidente. Então, a gente tem essas cruzes que nós não escolhemos e são pesos na vida. A pergunta é: como que eu me porto diante das cruzes da vida? É, tem aqueles que procuravam fazer uma mortificação, uma cruz. Não sei. A gente às vezes precisa de uma ascese, mas não é esse o problema. Outros: ah, não tem jeito, eu aceito a minha cruz e vou tocando a vida. É uma coisa muito mais profunda o que Jesus propõe, né? Ele diz: eu vou seguir sabendo que o caminho de Jesus levou à morte, por amor. E eu não vou fugir desse caminho.
Mas ele diz, olha, se você está cansado, sobrecarregado, eu não vou largar você carregando a cruz. Né? Eu vou te ajudar, eu vou carregar junto. E a última coisa que eu creio que é a mais importante. Hoje nós temos muita gente carregando cruzes pesadas, que não dá para suportar, mães com filhos que perdem o emprego, que foram para a droga, filhos que são assassinados, são cruzes muito pesadas. Então, nesse momento, a gente tem que se unir para descer da cruz os crucificados de hoje. Acho que esse é o grande gesto nosso diante da cruz. Eu me lanço com Jesus para descer da cruz os crucificados. E a gente entrou no mês da Bíblia, o livro de Josué é um convite para que a gente faça na nossa família, junto com na comunidade, se for possível, com os vizinhos, que a gente faça o mês da Bíblia, esse ano, um livro de Josué. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Música.